Sunrise, sunrise, looks like morning in your eyes. But the clock's held 9:15 for hours. Sunrise, sunrise, couldn't tempt us if it tried. 'Cause the afternoon's already gone. Que podia ter e agora vai levar em linha. Quer dizer, não sei quantos fãs que não entraram por isso. Quer dizer, ele podia ter jogado. Ora, Dona Mariana, diz-me lá o que é que sentes com esta volta fantástica que tu fizeste. Não sei, sinto-me emocionada. Que isto, eu nunca tinha feito uma volta tão boa como fiz hoje. Agora a gente quer ter no LPGA, porque assim não merece ser só nacional. Eu vou esforçar-me para tal. Fazer uma pequena apresentação. E como eu trouxe um torneio de senhoras, vou apanhar muitos beijos. Ah! Thank you.